com vocês. Eu espero que todos estejam bem, pessoal. Chegando já mais um vídeo hoje. Eu vou reagir aqui a um vídeo que um menino tão incrível de lá de São Tomé esteve com aventuras do Guto, gente. E este dia foi o último dia, gente. Que emoção! Bateu aquela tristeza até comigo, gente. Eu fiquei triste. Porque não esperava, né, que era tão já que o Guto ia sair de São Tomé em Príncipe. Mas como a gente já sabe, o Guto é um mochileiro, né? Ele vai andar por vários países, então não tem como ele ficar durante muito tempo em um só lugar. Então, gente, é isso aí. Eu vou reagir aqui ao vídeo do Elísio, que é a pessoa que esteve lá em São Tomé com aventuras de Guto. E, gente, despedida chocante, doeu o coração, gente, fiquei triste no vídeo, mas é a realidade. Espero que você goste. Se você não me conhece, eu chamo Eunice, amo o Brasil, amo os brasileiros, gosto de acompanhar aí o Guto, que é incrível, gente, um homem abençoado, que está para abençoar outras pessoas. Então, bora este vídeo, não esqueça de se inscrever aí, compartilhar. Muito bem, sabe, né, mais um dia aqui com o Guto. Então hoje é que ele vai embarcar, né? Vai para outro país. Portanto, como vocês já sabem, tudo que tem começo também tem um fim. E hoje nós vamos despedir aqui do aventureiro. Já, quem sabe, né, um dia podemos encontrar lá no Brasil. Isso aí. E vai ser uma surpresa, né? O prazer vai ser meu. Eu falei para ele, já tem até passaporte, ó. Sabe, você que já é um passo a mais, né, gente? Já é mais um passo. Então, gente, passaporte na África é uma coisa que as pessoas só tratam quando querem viajar, não é que nem no Brasil e outros países. Percebi que o passaporte é como um documento que todo mundo deve ter, né? Tipo, é um documento de fácil acesso, mas aqui, né, em África, às vezes é um pouco difícil até ter o próprio passaporte. Então, se calhar é por isso muitos de nós não temos, eu mesma não tenho, né? Tive uma vez, já passou muitos anos e até hoje não tenho, mas tenho que tratar, porque meu sonho, vocês já sabem, é ir ao Brasil. Então, bora lá. Vamos dedicar no canal aí, gravar bastante vídeo, não vai juntando dinheirinho. Logo, logo, estamos esperando você lá no Brasil, portas abertas lá. Sucesso pra você, viu, meu amigo? Obrigado por tudo aí, pela companhia esses dias, não, pela amizade. Eu que agradeço, mano. Eu que agradeço por tudo que fizeste por mim. Tamo junto. A palavra é muito pouca, né, para descrever. Por tudo que fizeste por mim, me ofereceste uma bike aqui. Ah, né? Que isso. Ela vai me ajudar muito. Cuida bem da Xing Ling, viu? Ela é Xing Ling. Faz umas aventuras com ela aí, que ela gosta de aventura. ok. Também eu tô aqui tipo um mochilão mesmo, né? É. Aqui, tipo, quem vai acampando, mas não, eu vou pra minha casa. Isso aí. É isso aí. Tamo junto. Boa viagem, mano. Vai, fica com Deus aí. Tamo junto, galera. Deixa o like. Quando chegar, dá aqui um sinal. Pode. Gente, eu tô muito feliz, sabe? O YouTube tá fazendo unir o mundo. Ele, por exemplo, conheceu o Guto conheceu a ele através aqui do YouTube, né? Muito fácil, então. Eu tô muito feliz por estar na plataforma, conhecer esse povo incrível do Brasil, de São Tomé, de Angola, de vários outros países que eu nunca esperava um dia ter contato e hoje tenho. Sou muito grata. E, gente, saibam que eu amo cada um de vocês, que é meu seguidor, que é amigo. É muito... é muita felicidade ter vocês aí assistindo os meus vídeos, né? Deixa eu só fazer um assim. Eu já estou subindo a porta. Meu Deus, que emocionante. São Paulo! Até mais, é gostoso. Meu Deus, imagina. É, pessoal, é assim que ficou o nosso último adeus aqui com o Guto. Ele deixou aquela bike pra mim. E também tá aqui o fogão, pessoal. O fogão também ficou. Não deu para levar, deixar para ele, né? É, também tem aqui algumas comidas, cesta básica. E essa é a minha mochila, onde eu levei as minhas coisas, eu podia acampar. E é isso, pessoal. É linda. Agora só restou a saudade, né? Saudade, vídeos que vocês vão ver e etc, pessoal. É muita emoção mesmo. O restante de coisa vocês vão ver lá no canal do Guto. Tem com mais detalhe, pessoal, e não gravei porque era muita emoção mesmo. Então ficou um pouco difícil para mim acreditar, né, a receber uma bike de quase 5 mil, pessoal. O dinheiro que eu nunca peguei. Então é muita emoção mesmo, pessoal. Vocês vão conferir lá no canal do Guto. Ele firmou e vai mostrar lá para vocês, pessoal. Muito obrigado pelo carinho de vocês, pelo apoio. Vamos agora para minha casa. E é isso que me resta, tentar fazer lá alguma comida, que tal. Muito obrigado a todos e acompanhe o vídeo até a minha casa.
Gente, sou muito grata pelo Guto que tá fazendo por muitas pessoas, né? Gente, eu achei muito incrível São Tomé. Quem concorda comigo? É lindo, né? É um lugar calmo. Acho que não é um lugar muito populoso assim, né? É, por exemplo, aqui em Moçambique, aqui na capital onde eu moro, meu Deus do céu, não é fácil, gente. Não é fácil, não. Gente, eu estou até com o coração partido aqui de pensar que não é fácil quando a gente deixa a pessoa que está conosco ali. Parece que nunca vai acabar, né? Mas de repente tudo acaba, né? Quanto menos esperamos, mas sou muito grata por ele ter ajudado ele, né? Veja só, ele tem uma coisa que nem esperava. Então é isso aí. Vocês sabem, né? O que é bom dura pouco. Então, eu já cheguei aqui em minha casa da bike, né? Então, como vocês já conhecem, né? Essa é a minha casa. Então, pessoal, vamos aqui desmangar as coisas que estão aqui. Vamos também preparar alguma coisa para comer. Não, vamos tomar um banho, né? O mais triste é esse, pessoal, é quando chegamos aqui em casa, como vocês sabem, né? Passei uns 2 dias lá com o Guto, tomando banho de chuveiro. Agora nós vamos ter que, novamente, ir tomar banho no rio, né? É, 2 dias vivendo tipo milionário, né? Tipo um rico. Agora vamos novamente entrar aqui no nosso rio, tomar um banho e tentar descansar um pouco, porque o dia foi muito pesado, então estou um pouco cansado também. E vamos ter muita novidade ainda para vocês. Portanto, espero que todos vocês vão gostar, pessoal. Vamos entrar aqui em minha casa. E é isso, acompanha, pessoal. Olha, para aqueles que não conhecem ainda a minha casa, né? Depois de uns 3 dias, né? Estamos a chegar novamente aqui em casa. Olha aí, pessoal. Vamos chegar aqui em casa. Depois dos 3 dias, olha o quarto aqui tudo bagunçado. Olha o quarto aqui tudo bagunçado. Gente, será que ele saiu e deixou a casa assim? Mas graças a Deus não aconteceu nada, né? De roubar qualquer coisa ou vandalizar, né? Porque ninguém pode
ter a certeza quando a gente sai de casa, pensamos que fique tudo bem, né? Que não aconteça qualquer coisa. Porque se fosse no meu bairro, se você sai, eles às vezes ficam a roubar durante o dia mesmo. Você pensa, ah, roubou à noite enquanto rouba de dia. E fica aí vandalizando a casa, né? Olha aí. Uau, tem horta! Uau, que legal! Muito legal ter horta em casa. O rio onde nós tomamos nosso banho aqui. Tem aqui alguns camponeses aqui. Como vocês podem ver, tem aqui camponeses lá com hortas. E também lá no fundo tem as senhoras lá a lavar roupa, né? No rio. E é isso, pessoal. É assim que ficou o vídeo de hoje. Portanto, eu vou pedir novamente muito obrigado a vocês todos pelo carinho, pelo apoio. Eu sei que tudo que está a acontecer na minha vida é graças a vocês. Eu sei também que vocês mandaram muita mensagem para o Guto, dizendo ele para poder me dar aqui a bike, para me oferecer a bike, né? E outras coisas também que ele me deu. E também, para além de tudo isso, ele me deu uma coisa muito valiosa, que é o amor dele, o carinho, um abraço forte, que eu sei que muitos têm essa vontade, essa curiosidade, um dia, de dar aquele abraço para o Guto. E ele me deu aquele abraço. E também, pessoal, como vocês viram no vídeo, ele também me deu uma vida luxuosa, né? O que eu não vivia, embora que foi por 3 dias, mas para mim foi muito, porque é uma coisa que eu nunca vivi, que é tomar banho de chuveiro. Gente, veja que, de facto, é muito difícil. Eu imagino a situação que ele está passando, tipo, quando você está numa condição, no que ele viveu, né? Num lugar confortável, para depois voltar à realidade, né? É como se, dá um choque mesmo, dá até tristeza mesmo. Você fica tipo, meu Deus, parece que o mundo mudou alguma, tipo, fez alguma diferença, né? Mas eu espero que ele fique bem aqui nessa casa linda, gente. Essa casa até tá em cima, dá pra ver aí, meu Deus. Espero que ele cresça muito, né, gente? Cresça muito, muito mesmo. Várias pessoas pediram para eu reagir. Reage o vídeo do Elise, que vai ajudar ele, não sei o que. E eu estou aqui reagindo. Então, espero que mais pessoas possam conhecer, ajudar ele para poder crescer muito mais. Porque ele merece, gente. E passou por momentos bons com o Guto. E por merecimento mesmo, né? Ele merece esse lado. Então, é isso aí. Vir numa boa cama, num colchão ortopédico, né? E também tomar alguns lanches lá, também, que é coisa que eu nunca comi. Levar para alguns bares, comer esse peixe mesmo caro. Eu não comi esse peixe porque também não tenho condições para isso. Também muitos passeios, alguns lugares também que, mesmo eu aqui vivendo em Santo Tomé, não conhecia. O que mais? Muitas coisas, pessoal, que vocês vão conferir no vídeo que nós estamos a publicar. E também a única parte, né, que ficou muito triste, que vocês todos sabem como é a parte que tudo o resto é a saudade, né? A parte que cada um vai para a sua casa, ele vai para dele, eu vou para a minha, né? E é assim, pessoal, só a saudade de vídeos, de fotos, essas coisas todas. E também outra parte triste também que me deixou aqui muito sentido, né? Que eu sei também que vocês me entendem, que ele também me entende, é que eu não tive nada para oferecer para o Guto. Essa é a parte também que eu fiquei muito triste. Eu não tive nada para poder oferecer para ele, né? Para além de amor, carinho, essas coisas todas, a companhia, também não tive nada para poder entregar para ele de recordação, né? Essa é a parte muito triste que ficou aqui no meu coração, embora que tudo isso que aconteceu, mas ficou muito triste naquela parte. Mas eu vou fazer o possível de pelo menos encontrar aqui o endereço da casa dele, e então eu vou preparar aqui uma encomenda, né,
quando eu tiver aqui um dinheiro que dá para poder comprar alguma coisa aqui, se uma t-shirt, um chapéu de Santo Meio Príncipe, uma coisa assim. Então eu vou fazer aqui um embrulho, né? E colocar no correio para ver se chega até a casa do Guto, né? É, pelo menos para recordar alguma coisa, né? Porque sabes como é que é? Eu sei que vai gerar curiosidade das pessoas a querer saber o que o Guto me deu, essas coisas assim. Então eu vou mostrar a primeira coisa que o Guto me deu, né? É essa bike que está aqui, né? Ele me deu esta bike aqui. E também aquela t-shirt, Aventura do Guto. Aventura do Guto, tem aqui o Instagram, tem o YouTube, né? E aqui o Choro Pau. Então vamos ver aqui a cesta básica, né? Gênero alimentício que ele me deu, né? Tem aqui espaguete de amiga, dois pacotes, tem aqui chouriço. Tem aqui arroz, ele até me deu prato também, tigelas, esse é o shampoo, ele me deu também shampoo, vinagre, refrigerante, feijão cozido, óleo, panela, que nós fazíamos café, panela, pipoca, anzol, chumbo. É, mais um bule de refrigerante, isso é sal, manteiga, sal, pipoca, esse é, eu esqueci o nome, mas acho que é para poder tirar o chulé, acho eu. Também esse é shampoo para tomar banho, sabonete para tomar banho, esse é fio, alho. E também para finalizar aqui, nós temos a farofa, né, que eu gostei muito, muito, muito mesmo, é da farofa, pessoal. É muito saboroso mesmo, pessoal, farofa. Gente, uma coisa que eu acho incrível do Guto, ele oferece as coisas, gente, de qualidade. Veja as coisas que ele está mostrando aqui, gente, está um preço muito alto aqui, a manteiga, essa marca aqui, está um preço muito alto. E acredito que se aqui está alto, lá também, porque a África está nesse estado dos preços bem nas alturas. Mas mesmo assim, o Guto quer oferecer as coisas que a pessoa precisa. Eu recordo quando ele esteve aqui em Moçambique, todas as coisas que ele dava, há coisas que as pessoas até mostravam, ele preferia levar a coisa com maior qualidade, que vai durar, que é qualidade. Meu Deus, o Guto tem um coração de ouro, gente, que Deus lhe abençoe. Que eu digo dentro de mim que ele possa continuar a fazer o trabalho dele com toda a visualização do mundo, porque ele merece mesmo. Ele também está fazendo muito por muitos irmãos moçambicanos, africanos, né, que ajudou. E nunca vão se esquecer, porque são coisas que aqui, às vezes, a pessoa não tem, nem pensa nunca em comprar, que nem o Eliso falou. Mas, dessa vez, através do Guto, brasileiro, teve essa oportunidade. Então, só bênção mesmo, agradecer a Deus de coração pelo Guto visitar os nossos países cá em Moçambique e África no geral. Gostei. Faz em Brasil muito, né? Eu gostei muito da farofa. Então, ele me deu isso também. E também me deu a faca também. Faca, porque não ia mais precisar. Então essas coisas são coisas que ele não vai mais precisar na viagem. São coisas também que ele pode comprar lá no outro país. Então ele me deu tudo isso que você vê aqui. E também para dizer, né, que essas coisas que estão aqui, como eu moro sozinho, pode me aguentar aqui para uns 15 dias. Sumo, por exemplo, pode me aguentar aqui para seus 15 dias, quase 20, 18 dias. Sim, tudo isso que está aqui pode me aguentar quase 20 dias, 18 dias assim, 15 dias, 18 assim, ok? É isso, pessoal. Isso aqui também são as coisas, estavam tudo bagunçadas. Não é fácil comprar isso. E chegamos agora, né? Depois vamos arrumar tudo isso. E também digo mais, pessoal, eu não estou a falar isso porque o Guto me deu isso, me deu aquilo, mas eu estou a falar isso mesmo do fundo do meu coração. Ainda existe pessoa, nem palavras estou a ver para poder dizer, um amor de pessoa ainda existe no mundo, pessoal.
Eu falo isso porque eu conheci o Guto. O Guto é um amor de pessoa. O Guto é uma pessoa pura. O Guto é tudo, quase tudo, né? Porque tudo é Deus. Mas o Guto é quase tudo, pessoal. O Guto faz, tem um amor que não tem como comparar. Eu não estou a falar isso porque ele me deu a bike, me deu as coisas para poder comer, as coisas assim. Eu estou a falar isso mesmo de fundo do meu coração e também para aquilo que eu presenciei. E por isso que eu estou a exprimir isso para vocês. O Guto valeu demais. Sério, o Guto valeu. É isso, gente, o Guto é uma pessoa diferente, é uma pessoa de Deus, gente, é uma pessoa mesmo abençoada por Deus e vai crescer muito, ele merece, gente. Muito mais, pessoal. Muito obrigado a todos vocês novamente pelo carinho. E assim que nós fechamos aquele vídeo de hoje, temos muita surpresa ainda para vocês, pessoal. Portanto, deixa aí o teu like e o teu comentário. É isso, gente, é isso aí. Eu vou falar para você que não conhece ele, bora conhecer, vamos lá fazer ele poder também ter um pouco de uma vida normal, né? Uma vida que qualquer pessoa merece, né? Nesses países nossos que estamos vivendo, os preços tudo tá difícil, né? Aqui em África tudo é complicado, então vamos ajudar ele. Você que não é inscrito, se inscreva aí, compartilhe com seus amigos, familiares. E é isso aí, eu gostei muito de conhecer. Aliás, eu já conhecia o Elise antes do Guto, mas fiquei muito feliz quando vi que o Guto escolheu ele para gravar, para estar com ele lá em São Tomé. Eu fiquei muito feliz, eu tipo, meu Deus, era ele que ia estar com o Guto, meu Deus, que bênção. Então, fiquei tão feliz mesmo, e é isso aí, gente. Eu espero um dia também conhecer São Tomé, é um país incrível, vi os vídeos lá. Tem praias e gente, tem lugares paradisíacos, lindo, muito lindo. Eu fiquei chocada com muita coisa incrível que tem naquele país. Mas infelizmente são lugares que às vezes os africanos não têm condições para chegar lá devido ao transporte, vias de acesso, tem menos recursos, né, assim, para chegar. Então é isso aí, gente. Eu espero que vocês tenham gostado e apoiem ele para poder chegar mais além. É isso aí. Até a próxima, gente. Tchau, tchau. Um beijo. Aventuras do Guto. Bora ver onde ele vai dessa vez. Tchau, tchau.